Mas só vai dar um like. Tá cega, é, Sabrina? Ô, Sabrina, tu nadou com o teu pé de pato nessa piscina, agora que eu fiquei em dúvida. Já. Não foi? Já. Não dá nem pra nadar, na verdade, né? Bora. Não, bora começar assim. Pra aquecer. Vamos ver quantas voltas a gente dá. Assim, aqui. Pra Bora. aquecer pra entrada do vídeo, é? Bora. Eu? Não, eu. Vai. Vai. Eu vou contar a partir da onde? Daqui é dessa mangueira? Onde tá essa mangueira? Daqui. Onde conta, né? Daqui é. Tá, é da mangueira aqui, Pode onde ir? tá a mangueira. Vai. Já. Vamos lá, hein? Quando ela passar aqui, ela deu uma volta completa. Deu a primeira volta. Pelo jeito ela só vai dar duas. Deixa de invenção, Sabrina. Nem desse duas completas. Tu parou aí. Mas sim. Você deu uma completa, aí depois você era pra dar outra, aí você parou ali. Vai de novo. Calma. Sabrina fica inventando, galera, essas coisas. Ah, meu Deus do céu. Em vez de ir normal, ela fica inventando coisa. Ela tá indo ali respirar, ó. Isso não dá certo. Não dá certo o que você tá tentando fazer. Ei, Sabrina, bora montar um chuveiro aí, bora? Como? Chuveirinho como se fosse uma cachoeira pra gente tomar um banho. Aquela velha cachoeira de Oricuri pra gente tomar banho. Como? Bora, doutora, faz isso não, que aí vai sair na água. Como? A gente vai botar o guarda-sol e monta a cachoeira. Vai que aí dá pra eu entrar. Porque o sol tá muito quente, moleque. Me ajuda aqui, vem cá. Vale de crocodilo. Vem cá, crocodilo. Me ajuda aqui. É pra quê? Ah, pegar esse guarda-sol aqui. Pega o guarda-sol aí. Abre ele. Vê se não tem nenhum bicho aí dentro. Vice. Quê? Abre ele. Tem um bicho? Vê se tem nenhum bicho. Abre ele. Trava ele aí. Cadê, mulher? Levanta aí. Tá difícil. Vai, mulher. Trava ele. Empurra. Puxa, academia. Tu ia nada, você sabe nada, não é? Vamos. Quer dizer que tu for na praia e tu tiver sol, tu não abre o guarda-sol não, com manhã não. Não é possível não. Isso, é assim, vai, empurra, vai. Nada? Travou? Travei. Cadê? Deixa eu ver se travou. Vai não ter perigo de fechar, né? Travou. Foi sorte aí, viu? Meu amigo Sabrina, tu tá fraco. Sim, tem que botar aqui, ó. Será que eu vou se eu pular? Não, não existe não. Isso não dá certo não. Já tentei fazer isso. Ó. Tem que ver o buraco aí, onde é que tá, né? Tá certo aí a trava? Cadê a trava? Enrola assim. Travou. Ó, daí estamos na sombra. Danado, Sabrina Salles. Aqui dá uma sombrinha, né? Só tá lá. É. Tu nem botou pra encher. Do quê? Ah. Eu vou botar pra encher, mulher. Me ajuda aqui? Eita, danado. Tem que botar esse negócio mais errado. Travaram esse negócio, foi? O quê? Segura aqui esse guarda-sol. Travaram, tem que passar aqui dentro desse bicho. Eu vou ter que abrir ele. Tem que passar aqui assim? É. Vai, consegui botar o guarda-sol, pessoal, agora. Eu consegui. É porque tem que travar ele. Mas sabe onde tu tem que botar aí, tentar botar pra fazer a cachoeira, né? É aí, ó. Onde que tem uma coisa aí? Vai, manda pra cá, me daqui. Olha se eu consigo fazer aqui a cachoeira. Mas o bicho não passa aqui dentro, moleque. Eu lembro que eu passei aqui, ó. Segura aqui a câmera, me filma aqui. Pode participar também do vídeo, né? Eu só escuta a minha voz e eu não tô participando ali. Vou botar assim, viu, Sabrina? Ó. Bora não, isso. Tá, vai aí. Eu acho que vai. Será que vai, pessoal? Eu acho que vai. Calma aí, eu acho que vai, né?
Vamos dar um mergulhinho aqui comigo. Vai, me dá aqui, Sabrina, logo. Eu vou abrir, moleque. Calma, deixa eu dar um mergulho aqui com o pessoal. Não, troca cá. Tá. Vai. Eu vou abrir, viu? Isso aí tu segura aí, porque qualquer coisa pode ser que ela voe a mangueira. Ai, tá quente, tá quente. Tá. É, não. A cachoeira da Sabrina, a galera não conhecia não essa cachoeira, não. Eita, bicho. Sabrina, para aí, moleque. Vai ali pra debaixo só pra tirar tua foto com a tua cachoeira. Vai pra debaixo aí. Vai. Tirar a tua foto. Vai normal, Sabrina. Por que tu faz isso, hein? O pessoal fica sem entender todas essas caras que tu faz. Fica em pé, fica em pé. Quer? Fica em pé. Fica em pé. Lá. Fica em pé. Vai. Porque tá tão escuro. Acho que eu consigo clarear lá a foto. E aí, tá gelada a água? Tá. Tá? Entro. Entro. Esse? No pulo. É trampo. Na pressão. Na pressão. Eu vou entrar, vê? Depois dessa cachoeira aí eu vou ter que entrar. Entra aí. Vamos entrar aqui, galera. Tô posicionando aqui a câmera. Agora ficou alto. Vou pegar a gente, né, ali na frente. Agora eu vou entrar, hein? Trouxinha a câmera. Como foi trouxa a câmera agora que eu vi? Ô trouxa, galera, a câmera aí, meu Deus do céu. Deixa eu ajeitar vocês aqui, tá troncha a câmera. Então a melhorada aí melhorou? Melhorou demais. Estamos aqui na piscina da Sabrina Salles, coincidência, nós já fez a cachoeira dela aí, ó. Vamos com raiva de tu ele, ó. De novo, ó. De novo, ó. Tá meio seco ele, sabe? Tá meio seco ele. Oi. Vai. Eu vou relaxar. Tá pesado demais, cara. Muito pesado, cara. Eu tô pensando. Vou pegar o bebezão. Tá pesado demais, sabe? Não tá não. Vai no lugar. É meu aqui. Tá pesado. Isso é aquele velho final de semana na piscina da Sabrina. Relaxando na cachoeira da piscina. A Sabrina fez aí a cachoeirona, hein? Ximaria! E é filme de terror, é? Pessoal, então, esse é o de hoje, então. Deixa o like, se inscreva no canal, ative o sininho, não esqueça de ativar. Tchau!